Hocus Pocus! Olá, pequenas mentes fantasiosas! Bem-vindos ao espaço do Alberto, onde a magia é posta a descoberto. Hoje vou misturar magia com contos de fadas. Para isso, vou precisar apenas de cartas. Ora, era uma vez quatro reis que decidiram reunir-se para a cimeira do R4. Ou seja, os quatro reinos mais poderosos. Mal chegaram a uma estalagem, alugaram um quarto para cada um e foram descansar. Pois é, passado pouco tempo, vieram quatro damas para o encontro anual de bordadeiras de bilros e ponto macramé. Mas como não havia mais quartos vagos, tiveram de partilhar com os reis, indo cada uma para um quarto onde já estava um rei. Seguir ao almoço, depois de uma bela caçada matinal, quatro cavaleiros chegaram também à estalagem para descansar um pouco. E mais uma vez, o problema surgiu. Não havia mais quartos vagos. Então, depois de alguma conversa, lá foram cada um para o seu quarto, onde, por sua vez, já estava um rei e uma dama. Lá estão eles a descansar. Mas, mais ao fim da tarde, já quase perto da hora do jantar, chegaram os bobos da corte para animar a festa. E claro está, não havendo quartos livres, lá foi um para cada quarto, onde, por sua vez, já estava um rei, uma dama e um cavaleiro. Pois é. A hora de dormir aproximava-se, mas a confusão estava instalada e ninguém se entendia. O rei não tinha onde pousar a coroa, nem pendurar a capa, pois para onde se virasse estava a espada do cavaleiro, ou as rendinhas da dama, ou mesmo as bolas de malabarista do bobo. Foi então que decidiram juntar-se todos na entrada da estalagem para tomar uma decisão. Pois é, pois é, pois é. E lá estavam eles todos a discutir e discutiam. E falava o rei, falava a dama, falava toda a gente. E discutiam, e discutiam, e discutiam, discutiam, e discutiam muito, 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 até que... Até que deram com uma solução. Pois é, encontraram mesmo a solução. Os reis ficam todos num quarto, as damas no outro, os cavaleiros no outro e os bobos também ficam todos no mesmo. Pois é, perceberam o truque? Pois claro que não, mas eu mostro. Reparem que quando eu coloco as cartas, eu estou a fazer pequenos grupos de quatro em que cada grupo tem um rei, uma dama, um valete e um as. Depois, só tenho de ter o cuidado de as apanhar sem misturar os grupos. Ainda há pouco, parecia que eu estava a baralhar, não era? Mas, na verdade, estava apenas a pegar nas da frente e a colocar atrás, o que, feito desta forma, não estraga os grupos. Mesmo que quando faço esta segunda parte do truque não comece exatamente pelo rei, não faz mal, porque as cartas vão ficar sempre agrupadas. Pois é, mas se as baralharem assim, assim como eu estou a fazer agora, ou seja, baralhar a sério, elas vão ficar todas misturadas e depois não resulta. Já está? Experimentem fazer isto em casa, vocês, e boa sorte em misturar reis com damas e cavaleiros, que isto é tudo uma gente muito excêntrica. Muito bem. Com licença.